Este é um vídeo imersivo, cheio de detalhes e sons que te transportarão para uma praia deserta, longe de tudo e de todos, isolado no meio da floresta, com muitos e muitos ruídos que te farão esquecer da vida e dos problemas cotidianos por alguns instantes. Feche os olhos, aproveite a viagem e tenha uma ótima noite. Esse é o Histórias para Adulto Dormir. Eu sou o Gabs, um podcast confortinho com histórias autorais minhas, narradas por mim, com o intuito de te fazer dormir. Aproveite cada episódio como se fosse a primeira vez e volte sempre quando necessário. E não deixe de comentar em cada episódio. Eu quero muito saber o que você achou, tá bom? Avalie o podcast. Se você estiver no YouTube, siga e aperte o botão de curtir. O episódio começa daqui a pouco, logo depois de um breve comercial. Até logo. Vamos lá? Antes de mais nada, eu faço sempre uma preparação de 2 minutos de respiração para você assentar na cama e permitir que o sono venha mais rápido. Se você não quiser fazer a preparação e ir direto para a história, eu peço para você pular em torno dos 4 minutos, 4 minutos e meio deste mesmo episódio. Se você se manteve aqui, então feche os olhos. Inspire profundamente. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Inspire. Expire. Continue com os olhos fechados. Nesse momento, quando eu pedir para você inspirar, você vai imaginar uma luz azul entrando no seu corpo e te purificando. Quando você expirar, você vai imaginar essa luz levando tudo o que há de ruim para fora e deixando o seu corpo tão pesado que você vai afundar na cama. Vamos lá? Inspire, deixando a luz entrar. Expire, afundando na cama. Inspire. Expire. E afunde o mais fundo possível, pois a história vai começar. Em uma praia deserta. Era por volta das 8 da manhã. Você estava na estrada, rumando para um lugar não tão distante dali. Por volta de 3 horas de viagem. O sol já começou a nascer, criando uma camada laranja no horizonte. Há pouco movimento na estrada. Era um tapete vazio de concreto,
longo e extenso que você corta com o seu carro sozinha. Destino: uma praia. Uma praia deserta. Mas não desconhecida, era uma praia conhecida, turística, mas intocada. A praia ficava dentro de um parque de floresta nativa, mantida e protegida pelos guardas florestais locais. Seu acesso era difícil, mas não impossível. Era preciso deixar o carro no estacionamento mais próximo e, depois, pegar uma pequena trilha de 45 minutos dentro da floresta, até que, no fim dessa trilha, lá estaria ela, a praia. Você precisava do silêncio, da brisa, da natureza. Precisava de um refúgio da mente. E a praia sempre foi o melhor lugar. O seu lugar de reconexão. E depois de mais um dia em claro, você precisava daquilo. Por volta das 8h30, você chegou. Deixou o seu carro no estacionamento. Deu bom dia para o guardinha que dormia sentado na guarita. E seguiu o caminho na trilha, carregando poucas coisas. Dentro da trilha, você já sentia o cheiro do orvalho da manhã, das folhas frescas, do sol. E isso tudo foi te inundando com uma sensação profunda de paz. Aquela sensação de paz que só se encontra em meio à natureza. É como se todos os pensamentos reconhecessem naquele local que era hora de dar um descanso. Como se naquele ambiente não condissesse com a pressão da vida, com a culpa que a gente tanto carrega nos dias pela vida. Você então parou por um segundo e respirou fundo. Com o coração mais leve e uma sensação gostosa, quase anestesiante, um estado meditativo, você segue a trilha por mais alguns minutos. Até que, lá no fundo, você começa a ouvir ele, o mar. As tão esperadas ondas do mar. Logo ali,
Em um clarão entre as últimas árvores da trilha, você enxerga o horizonte, a linha azul, iluminada pelo sol da manhã, em um céu extremamente limpo. As gaivotas compunham o ruído e a areia fininha no chão dava todo o charme. Até que você chegou e pisou nela, a tão esperada praia deserta. Não havia ninguém, somente você, as aves e a imensidão do mar, rodeada por uma mata nativa, intocável, que lhe dava todo o charme e encanto de um verdadeiro paraíso. Ao encostar os pés na areia e sentir os pequenos flocos rolarem entre seus dedos, ao sol tocar na pele e aquecer cada célula do seu corpo, oferecendo vitamina D e outros nutrientes, como a felicidade, a calma, a anestesia. Ao observar o canto dos pássaros e o coro das gaivotas, que pareciam ter entendido tudo há tanto tempo, e que por isso estavam ali, e que, por isso, não as encontrávamos no meio de prédios e rodovias. Ao sentir o vento cruzar cada traço do seu rosto, permitindo-se esculpir pelos ventos, ao deixar as palmas das mãos abertas para absorver toda aquela energia que você tanto precisava, e ao fim sentar ali, próximo de um monte de areia branquinha, aquecida pelo sol, e repousar enquanto admira as ondas do mar. Você fecha os olhos por um segundo e faz uma breve oração, agradecendo aos detalhes, à conexão, aos sentidos, aos olhos, bocas, narinas, ouvidos, as mãos que podem tocar o solo, aos pés que te sustentam, o privilégio de estar vivo, de estar viva. Então você pega um pequeno caderno do seu bolso e era um caderno que você carregava para todos os lados, tipo um moleskine, com páginas pardas, sem linhas, onde você retrata alguns de seus pensamentos, a fim de tirá-los do caminho da sua mente. E ali mesmo, sentado na areia, ao som do mar e da natureza que o cerca, você desenha. De alguma forma, aquele momento era uma cura. Um momento para sentar e liberar algum sentimento em forma de linhas.
todo o ambiente te inspirava. E ancorar na vida naquele momento lhe parecia fácil, porque ali tudo era fluido demais. Não havia espaço para outros pensamentos, somente para a qualidade de existir, de estar, de viver o presente, repleto, inundado dos sentidos. Ali você ficou até o fim da manhã, até que por volta do meio-dia o sol já estava quente e a pele ardia. Era hora de se proteger na sombra das árvores. Você então pega as suas coisinhas, levanta e se direciona à trilha de acesso para ir embora. Ao chegar lá, quase como um portal, uma pequena clareira entre os galhos, você olha para trás mais uma vez e agradece. A vida agradece ao acaso, ao encontro, à natureza, à glória, aos sentidos, aos sentimentos, ao presente. Porque mais uma vez a natureza te curou, te acolheu, te abraçou, como sempre, desde sempre, todas as vezes que forem necessárias. Porque o mar sempre vai estar ali. A natureza sempre vai restar. Enquanto ela existir, ela te protege.